Não, não sei, porque dificilmente eu não estou direto comprando aqui, então não sei. Sabe o trabalho, as dificuldades que teve até chegar aqui? Não, dificuldade com certeza que tem para até chegar aqui, né? Eu acho que dificuldade tem, né? Porque né, tudo é difícil, né? Começa com a lavação das bandejas, depois elas são semeadas ali no galpão, aí depois que elas ficam lá uns 3 dias lá depois de semeadas, né, e vem para a estufa. Aí aqui na estufa elas têm um processo aqui de que elas vão crescendo, conforme ela vai crescendo vai indo para o campo, né. Traz a muda, planta, igual vocês viram ali a gente fazendo. E vai acompanhando o crescimento dela, né? Pulveriza, irriga direitinho, né? Como tem que ser. É, pulveriza os produtos que é indicado para pulverizar. E é isso aí, até o período de uns 30, 35 dias para colher, né? O corte da alface, e é isso aí, o dia a dia. Toda semana planta, toda semana colhe. E é isso aí. Chegar com o produto ao ponto de venda é muito difícil, né? Então, quando você tem os barracões, o que esses pontos de comércio eles fazem? Eles juntam mercadoria, né? Porque você, para transportar uma mercadoria daqui para Vitória ou daqui para o Rio de Janeiro e comercializar, você precisa de um volume muito grande de mercadoria. Para você fazer um caminhão de mercadoria, é muito trabalho. Uma família sozinha, um agricultor sozinho, ele não consegue. Se não tivesse o barracão, você não teria essa possibilidade de estar comercializando a mercadoria dessa forma. Ela seria mais difícil a comercialização. E o barracão, além disso, ele gera muitos postos de trabalho na comunidade. Ele não serve só como para escoar produto, mas para gerar postos de trabalho também. É, a economia da comunidade de Castelinho, ela gira em torno dos barracões. Acordo 5h30 para ir para a escola, coloco a água do café para ferver, escovo os dentes, molho um pouco o cabelo, depois eu coo o café, aí vou para a escola. Da escola, eu estudo lá tudo certinho, volto para casa. De lá eu almoço, troco de roupa e vou para a roça já dos meus pais, na roça. Assim, plantação de tomate, inhame, repolho, essas coisas, verdura. A responsabilidade de lá é muito grande, porque tem que saber molhar, plantar, semear, muitas coisas. Como também molhar, porque sem saber isso, a planta também não vai sair muito certa como a gente deseja sair. A dificuldade que a gente tem aí é questão do tempo mesmo, né? Com aquela mudança de clima, tá frio, esquenta, aí as plantas sentem, né? A alface fica meio sentida, aí até a gente controlar igual esses dias aí que tá em falta, é por causa da mudança de clima, do tempo. Então isso é uma das dificuldades que a gente tem. A maior dificuldade pode ser... Hoje, a maior dificuldade é você a produção mesmo em si, porque você tem desde o manejo da muda, né? Até aí você vai para o campo lá, você tem o tempo, você tem que trabalhar com programação de irrigação, porque tem um dia sol quente, outro dia muita chuva, então você tem várias intempéries ali que dificultam, né, a produção de hortaliças, né? E também tem a questão de mercado de hortaliças, que é um mercado que é muito competitivo, aí você tem que estar sempre vendo o mercado, qual a melhor forma de comercializar a mercadoria. Hoje, no interior, nessas áreas rurais, a gente tem muito pouco acesso às condições básicas, né? Mesmo a educação é difícil,
apesar dela ter melhorado bastante. É, todas essas coisas são difíceis aqui. E o jovem vê que ele pode alcançar isso, mas de uma outra forma, num outro âmbito, né? Saindo e migrando para a cidade. É, hoje você vai para as escolas e você continua tendo aquelas matérias básicas. A questão da escola é alfabetizar, não instruir, né? A alfabetização, ela se dá quando você estuda português, a matemática, né? Geografia e história, né? A instrução é quando você consegue pegar esse conhecimento e fazer com que ele tenha proveito. Então, por a escola não dar essa preparação, as pessoas têm dificuldade depois de permanecer no campo. Minha relação com a terra tem que ser muito grande, porque sem ela eu não viveria, pois com ela eu posso plantar, colher muitas coisas. Se eu estivesse morando numa cidade, talvez eu não teria essa possibilidade de viver com ela. Ah, eu vejo que o jovem agricultor ele está se modernizando, né? Porque as coisas estão evoluindo muito rápido, né? Então, se a pessoa não acompanhar, ele não tem como atingir os mercados, né? Então, o jovem ele tem que acompanhar toda a modernização da agricultura, que aí ele vai estar sempre competindo no mercado. Fazer uma faculdade de agronomia para ajudar outras pessoas também a lidar com essas verduras, essas coisas aí. E a instrução é fundamental. Eu sou formado em administração rural, né? E isso garante para mim uma facilidade muito maior do que as demais pessoas que trabalham no meio rural. Eu consigo organizar melhor minhas contas, eu consigo saber melhor, negociar melhor, né? Eu conheço o que é um juro, eu sei num banco, né? Sei quando eu posso ou não fazer determinada operação financeira, porque a gente consegue, através desse conhecimento que adquiriu, né, projetar o que isso aí vai ter de retorno no futuro e saber se é viável ou não. Então, eu tenho por experiência que a educação ela é fundamental para quem trabalha, independente de qual atividade ela exerça, né? Ela é necessária. Então, o jovem hoje ele tem que ser preparado pensando nisso aí. Como que esse jovem vai sair hoje de uma escola e qual o papel que ele vai exercer na sociedade amanhã? Independente de qual o sistema ele esteja inserido. Mesmo que ele seja, vamos dizer assim, é um sistema rural, mas o sistema rural hoje, ele funciona como qualquer uma empresa. Quando a gente planta, né, que a planta cresce bonito até a hora de cortar, não dá perca, né, aí a gente fica feliz porque trabalha em cima daquilo ali, né, para produzir uma mercadoria bonita. Você ter uma colher uma mercadoria de boa, de primeira qualidade, para você oferecer para seus clientes. Eu acho que essa é a melhor alegria do produtor, é quando ele produz um produto de ótima qualidade e fornece para os seus clientes. Essa que é a satisfação do agricultor, né? De levar até a pessoa que vai consumir esse produto. Né? Trocaria a roça pela cidade, porque lá não comeria bem, não, talvez não teria um emprego digno, talvez eu nem arrumaria emprego como certas pessoas tentam arrumar na cidade. Por isso eu prefiro trabalhar na roça do que em outros lugares. Então é necessário que se eduque, mas que se instrua o jovem para que ele possa, dentro desse conhecimento, conseguir desenvolver a atividade, né? E mostrar para ele que é possível desenvolver a atividade rural e ver futuro nisso, né? Mas se a pessoa continuar trabalhando da forma que os pais trabalharam, da forma que os avós trabalharam, não há futuro no meio rural. Thank you.